Fala, galera ligado no canal Xbox Clássico, meu grau. E aí, galera, beleza? Trazendo aqui para vocês mais um vídeo, mais uma super dica, né, dos nossos episódios aí. E nesse vídeo eu vou estar falando para vocês como vocês vão estar descobrindo aí a versão da sua placa-mãe, né? Tem muita gente que já sabe, mas tem boa parte que também ainda não sabe, tá querendo saber qual é a versão para poder fazer um DSOP, um, sei lá, instalar um chip para saber onde estão os pontos ali. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como vocês vão estar descobrindo aí a versão da sua placa-mãe. Eu baixei algumas imagens, né? E vou abrir aqui a pasta aqui para vocês verem essas imagens. E vou estar falando a respeito de cada placa-mãe dessa aqui e quais são as suas versões, né? A primeira imagem é a primeira placa, cara. Essa aqui é a placa-mãe 1.0, a placa lançada aí no Xbox Clássico, a primeira revisão, a primeira placa do Xbox Clássico, né? O diferencial dela é simples de você notar. Você não vai encontrar nenhuma outra placa-mãe de fábrica do Xbox Clássico que venha com cooler adicional em cima da GPU. Então, se você abriu seu console e verificou que ele tem esse cooler adicional em cima, né? De fábrica, né? De fábrica, é a placa-mãe 1.0, tá? Ela também suporta TSOP, Soft Mode e Chip Mod, além do 128 RAM, tá? Eu vou estar falando para vocês as versões e o que ela suporta aí para você estar fazendo aí, de diferencial, desbloqueio, etc. Beleza? Então, recapitulando aqui, versão 1.0, ela tem esse cooler adicional, uma das primeiras placas-mães lançada, também um pouco rara de você encontrar, né? O preço dela aí às vezes é muito salgado, acaba sendo o valor de um Xbox clássico inteiro, né? Então essa aqui é a placa-mãe 1.0. Abriu o console, verificou que sua placa-mãe tem esse cooler adicional em cima, 1.0. Fechou. Vamos para outra placa-mãe. Uma placa-mãe semelhante a 1.0 é a placa-mãe 1.1, tá? A placa-mãe 1.1, ela tem essa semelhança aqui que é o conector da fonte, né? É uma fila única, uma camada única de encaixe aqui. Ela também aceita aquele cooler, porém ele não vem de fábrica, tá? Na versão 1.1, ele aceita você encaixar um cooler aqui e fazer funcionar, tá? Um cooler adicional em cima da GPU, mas de fábrica só na 1.0, tá? A placa-mãe 1.1 também ela aceita 128 RAM, aceita o TSOP, Chip Mod e Soft Mode, tá? É óbvio que nessas placas-mãe o ideal é sempre fazer um TSOP, que é o melhor desbloqueio em si. Por que eu falo melhor desbloqueio? Porque é como se fosse um chip, né, de desbloqueio interno e você pode colocar HD de 2 TB sem problema nenhum, até porque não precisa flashear. Depois que você flasheou, a memória acabou, instalou a BIOS hack, acabou. Você pode colocar um HD aí do tamanho que você quiser, né? E, cara, é bem mais prático, né, ter um TSOP na sua placa-mãe. Beleza? Então essa aqui é a versão 1.1, é a segunda revisão da Microsoft. Ela tem essa expansão para memória e aceita também o TSOP, como eu falei, o Chip Mod, Soft Mode, e o essencial para elas é fazer o TSOP. Recapitulando, versão 1.1, ela não vem com cooler adicional, mas tem um suporte aqui, ó, tem um encaixezinho para vocês adicionar, e tem essa fileira única de encaixe da fonte, tá? Eu vou mudar aqui, vamos pegar uma outra imagem aqui, né? Agora eu vou mostrar para vocês como é que são assim a semelhança entre as placas-mães 1.2, 1.3, 1.4 e 1.5, tá? Porque elas são basicamente iguais. O que muda mesmo é só as fontes. O que muda é as fontes, tá? Eu vou abrir aqui duas imagens que eu tenho aqui, né? E vou mostrar aqui a placa 1.4. A placa 1.4, geralmente ela vem com esse conector aqui, ó. Com esse chip de vídeo, desculpe, tá? Esse chip de vídeo aqui é o Fox. Geralmente vem muito nas versões 1.4, tá? A 1.4 ela também aceita o TSOP, o 128 RAM, Soft Mode, Chip Mode. Mas eu, como eu digo para vocês, se aceita o TSOP, cara, faz o TSOP. Porque você não vai ter problema de ficar querendo flashear chip, não vai ter aquele problema de querer colocar um HD maior, entendeu? Porque ele já vai reconhecer. Não vai precisar ficar flasheando, pedindo um técnico ou alguém para flashear para você. Faz o TSOP que é fácil. Lembrando que para ter o TSOP tem que ter o soft mode, tá? Você faz o soft mode primeiro para poder reconhecer, né, o disco do Exyn. Depois disso, cara, faz o TSOP e seja feliz, tá? Então, recapitulando, versões 1.4 geralmente tem esse chip aqui de vídeo da marca Fox, ok?
Placa-mãe 1.5, cara. Placa-mãe 1.5, cara, é muito raro de você encontrar uma placa-mãe 1.5, tá? Se você tem uma placa-mãe 1.5 aí, cara, cultive ela bastante, guarde ela se puder, não sei, cara. Que a placa-mãe 1.5, ela é a penúltima placa do Xbox clássico, né? É a penúltima. Então você já tem uma ideia e tem uma noção que ela tem um pouco mais de vida do que as demais, do que a 1.0, do que a 1.1. E outra, ela esquenta um pouquinho menos ainda do que as demais. A placa que menos esquenta é 1.6, só que a penúltima, que é 1.5, ela também ela esquenta menos, né? Ela esquenta menos. E como vocês podem ver, o conector dela é duplo aqui, ó. O conector dela de fonte é duplo. Ela também tem expansão para memória RAM, né? Ela também aceita de SOP, soft mode. E, como eu sempre digo, o ideal é você fazer o TSOP nessas placas-mãe. Toda vez que você abrir o seu console e verificar que sua placa-mãe tem expansão para memória RAM, cara, faz o TSOP e seja feliz. Você pode instalar o HD que você quiser. Eu já vi pessoas instalar HD de 3 TB e ser feliz aí, tá? Você faz o que você quiser com o seu console, tendo ele com o TSOP, beleza? Lembrando que nessas placas-mãe, geralmente o chip de vídeo é o Conexão, tá? Nas versões 1.2, 1.3. E 1.5 tem esse conexão aqui, tá? Na placa 1.4, geralmente todas que eu peguei até hoje vieram com chip Fox. E a 1.6, cara, a placa-mãe 1.6, ela é isso aqui, tá? Ela é simples também de você saber que ela é 1.6. Por quê? O capacitor clock, ele é esse capacitor que fica do lado do conector IDE, certo? Esse capacitorzinho amarelo aqui. O chip de vídeo é o X-Calibur, tá? Você pegou a placa-mãe 1.6, não conseguiu identificar ela? Vem aqui, ó, no chip de vídeo que fica atrás do conector de áudio e vídeo, vai estar escrito X-Calibur. Encontrou X-Calibur 1.6, tá? Também mais fácil ainda de você verificar que é uma placa-mãe 1.6 é que ela não tem a expansão para memória RAM. Se ela não tiver expansão para memória RAM, é 1.6, tá? Fácil. Olhou? Não tem expansão, capacitor clock amarelo, chip de vídeo X-Calibur, placa-mãe 1.6. O que a placa-mãe 1.6 tem de bom e tem de ruim? O de ruim é que ela não aceita TSOP, também não aceita expansão de memória RAM. O que tem de bom é que você pode fazer um soft mode e um chip mode ainda. E também é que essa placa ela não esquenta, cara. Dificilmente você vai ter problema com temperatura nessa placa-mãe, tá? É um pouquinho chato de mexer às vezes quando dá problema, mas é uma placa muito boa, tá? Eu não posso falar que ela é só ruim. Ela também tem o lado bom dela e é principalmente por não esquentar muito, tá? Se você cultiva essa placa-mãe, se você limpa ela muito bem, se você deixa ela bem assim, em lugares arejado e tal, ela vai durar bastante tempo. Porque eu tive placa-mãe 1.6 que durou muito tempo e só não durou mais porque eu vendi, tá? Então vamos lá, placa-mãe, recapitulando aqui, a placa-mãe 1.6, capacitor clock amarelo, chip de vídeo X-Calibur, expansão de memória não existe, tá? Não tem como fazer 128 RAM, muito menos TSOP. Vocês podem ver aqui que a BIOS dela é totalmente diferente, né? O CI aqui é totalmente diferente, é aquele quadradão parecendo sei lá, que porra é essa aqui? É um CI quadrado, tá? E aí você já sabe que a placa-mãe aqui é 1.6, tá? Como eu falei para vocês, a 1.2 e a 1.3, elas são semelhantes à 1.5, cara. Não tem falha nenhuma, não. É semelhante aqui, ó. Essa aqui é 1.5. É totalmente igual. Entendeu? O que muda ali é a versão. Você vai olhar lá no Excel ou no OutSider, vai mostrar lá 1.2, 1.3, 1.4, 1.5. Mas em relação ao design ali, o modelo é totalmente igual. Não tem muita diferença, não, tá? A diferença que eu sempre falo para vocês é só as revisões feitas nos processamentos ali, na GPU, a temperatura e tal, na hora da placa-mãe estar trabalhando ali, certo? O que muda muito é isso. As mais diferentes placas aqui, das demais, é a 1.0, cara. A 1.0 ela tem esse diferencial que é o cooler, né? Então ela faz ser a placa-mãe mais diferente do Xbox clássico e a placa 1.6, né? Porque ela não tem expansão para memória RAM e tem esse capacitor amarelo aqui, que é o clock, porque geralmente nas outras placas ele fica bem aqui perto do conector do controle. Então fica fácil também de você saber a versão da sua placa-mãe. Então, galera, acho que é isso aí, cara.
Sabendo a versão da sua placa-mãe, você está tranquilo aí, está apto para fazer qualquer coisa no seu Xbox clássico, né? Para finalizar aqui o vídeo, você tem uma placa-mãe que é 1.0 até 1.5, cara, faz o T-SOP, não se preocupe com um chip Aladdin, esquece isso. O chip Aladdin, ele prejudica muito a placa-mãe. Mas se você tem e ainda tem um software muito instalado, muito bem, você está fazendo uma coisa que pode não te prejudicar futuramente, né? Mas se você tem um chip Aladdin instalado no seu Xbox Classic, só tem ele, cara, e sua placa-mãe aceita T-SOP, faça o T-SOP. É um conselho que eu dou. Eu não sei o porquê que esse chip estraga a placa-mãe, né? Tem pessoas que têm aí e tal, tá funcionando há anos aí, cara, mas muitos eu peguei e o problema veio. Um chip Aladdin, né? Ele não funciona. Você pega ele, coloca em outra placa, ele não funciona. Então, obviamente, ele já estraga, ele mata a placa, né? Assim como o capacitor clock que eu mencionei no outro vídeo. Então, se você tem uma placa-mãe 1.5, 1.4, versão 1.0 até 1.5, cara, faça o T-SOP. É bem mais tranquilo, entendeu? Se você não souber fazer, manda alguém que faça pra você. Eu creio que esse desbloqueio aí a galera cobra barato, né? Ou tem muita gente que cobra caro ainda, né? Mas eu mesmo, particularmente, cara, cobro barato para fazer isso. Ainda instalo HD, sistema, jogos, entendeu? Mas, assim, no momento não posso estar fazendo isso. Mas se você tem essa placa-mãe, assiste um vídeo meu ou de outras pessoas, você vai conseguir fazer o desbloqueio. É muito fácil, é muito simples, tá? Se precisar de dica, acesse a página Xbox Clássico Mil Grau. Muita gente tem acessado a página, muita gente tem curtido. Infelizmente, eu não consigo responder sempre porque eu trabalho muito, né? Até final de semana. Eu tô gravando esse vídeo para vocês terem ideia no domingo, cara. Eu tenho folga hoje, no domingo. Tem gente que nem folga tem, certo? Então fica difícil tá trazendo vídeo para vocês. E a super dica, cara, foi uma ideia que eu tive de estar tá fazendo aí uns vídeos aí através da tela do computador e dando dicas para vocês, né? Essenciais aí de como você tá fazendo desbloqueio, saber as versões da sua placa-mãe, né? E também como você está aí evitando futuros, né, problemas na sua placa-mãe, né? Também quero pedir desculpa para vocês em algumas lives que eu fiz, o áudio não estava muito bom, o áudio do computador, e para piorar, eu tive que extrair um dente, cara, então tá bem complicado aqui. Às vezes eu gaguejo na fala e tal, mas eu creio que vocês vão conseguir compreender aí. E tamo junto. E se tiver dúvida, acesse os comentários lá, vai na página Xbox Clássico Mil Grau e